Porque você sabe que sol assim, ó. É que é abafado, né? É o que a gente chama de sol de chuva, né? Ô Carlos, mas esse sol de chuva justamente ele é bom para esse cogumelo que nós vamos conhecer agora, né? É, o cogumelo medicinal, né, que é o Agaricus blazei, ele gosta da chuva, né, que vem a frente fria, vem a chuva, mas ele gosta desse mormaço, dessa coisa um pouco mais meio quente, abafada, né? É, aí ele sai bem. E ele é um cogumelo que nasce espontaneamente aqui na nossa região, é isso? Sim. Só que agora nós vamos mostrar o cultivo dele. É, aqui, olha só, aqui a gente já tem alguma frutificação. Tá vendo esses pequenininhos assim? É tudo que vai sair. É, vai sair. Uhum. Então quando dá essa condição, vem essa frente fria, na verdade o cogumelo é assim, né? Se você olhar no pasto, você vai ver que é assim. O pasto tá seco, de repente chove, você vê que nasce esse cogumelo, né? Às vezes o pessoal fala assim, ah, é o choque térmico, né? Porque entrou a frente fria. Mas na verdade o choque não é térmico. O choque é hídrico. Hídrico, né? É mais por causa da umidade. É por causa da chuva, né? A chuva é que determina a frutificação do cogumelo. Aham. Quando... É, eu já vi, às vezes está um clima mais fresco, mais frio, e quando tem água, umidade, aí os cogumelos aparecem, é isso mesmo, né? Então, mas você sabe por que acontece isso? Ah. Porque a finalidade... vamos dizer assim, a finalidade da vida em termos biológicos é a perpetuação da espécie. Sim. Então o fungo sempre ele vai querer frutificar quando ele tem maior chance de perpetuação da espécie. Ah, porque tem mais condições para sobreviver. Então olha só, quando chove, né, o cogumelo nasce e abre aquele guarda-chuva. Né, e o guarda-chuva tem os esporos embaixo. É isso aqui, né? E aí quando ele abre esse guarda-chuva, os esporos saem voando, uhum. Mas o fungo já sabe que esses esporos vão cair num lugar úmido. Uhum. Precisa de umidade para o esporo. Então o cogumelo ele foi condicionado durante milhões de anos através da evolução para sempre frutificar no momento que ele tem maior chance de perpetuação da espécie. Que legal, entendeu? Né? Então é por isso que ele, quando chove, é que ele solta o guarda-chuva, né? Assim como a içá, né? Você viu a içá? A içá quando Sim. começa a trovejar, ele começa a sair. Por que ele sai quando começa a trovejar? Por causa da perpetuação da espécie. Porque o içá vai cair num lugar com a terra úmida. Que tá mais mole para cavar. Para fazer o buraco que vai ser o formigueiro, a casa deles, né? Entendeu? A natureza é sábia, né? Só que... Oi, pare. Não, é que às vezes a gente cria explicações complexas para tudo isso, mas é uma coisa tão simples. Né? Que não tem muita explicação, assim, é só você observar a natureza. Né? Que legal. Coisa assim. Ô Carlos, vamos contar a história então do Agaricus blazei? Vamos apresentar você primeiro, né? Você, Carlos Abe, a gente já fez vários vídeos aqui na Fazenda Guirra, mas hoje nós vamos falar do cogumelo Agaricus blazei. É, porque da outra vez que você veio aqui, que a gente falamos por cima sobre o Agaricus blazei, não havia frutificação. É. Né? Porque acho que aquela época estava um pouco frio. Sim. Agora quando chega o período do calor, então começa a ter essas frutificações do cogumelo Agaricus blazei, né? Então já dá para ver ele saindo, os cogumelos, né? Aqui. Olha, ele é muito bonito, né? Eu acho os fungos uma coisa maravilhosa, não sei. Isso aqui, ó, para domingo agora, né? Vai estar lotado. É, vai estar cheio de cogumelo aqui. Está começando a frutificar, entendeu? Então. Ó, mas olha só, como é que é o cultivo desse cogumelo? Vou mostrar aqui para vocês, ó. O que acontece aqui, ó? Aqui, se você olhar aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Deixa eu pegar um saquinho melhor. Aqui, ó. Dê mais fácil para ver. Tá vendo aqui? Vou abaixar aqui. Olha só. Aqui embaixo tem um composto. Ah. Que é feito de braquiária, capim-elefante ou bagaço de cana, enfim, fibra vegetal. Sim. Aqui tem o composto. Então o fungo desenvolveu nesse composto. E aí a gente coloca essa terra, a gente coloca 5 a 7 centímetros de terra aqui, ó. Aí o que acontece? O fungo, ele vai contaminar a terra, olha só. Ah, isso aqui é o micélio? É o micélio. É o micélio, quer dizer que seria ela tá se expandindo para depois soltar o, exatamente. O chapéu. Então o que acontece? Ó, o fungo que está aqui embaixo, ele contamina toda essa terra de cobertura, tá vendo aqui? Ó? Sim, esse esbranquiçado já é ele. É, e aí o que acontece? Ele vai começar agora a formar o que a gente chama de primórdios, que são aquelas pelotinhas ali, né, que são os cogumelos. Sim. Entendeu? Esse é o processo da produção do cogumelo medicinal. Né? Aliás, não só do cogumelo medicinal, o Champignon de Paris também funciona assim. Né? Alguns cogumelos precisam dessa terra de cobertura para formar o... Se você não botar a terra de cobertura, o que, que acontece? Ele vai formar cogumelo, um aqui, outro ali, mas... Vai dar menos? É, vai dar menos. Ele tem que ter a terra. Então, entendeu? Carlos, eu queria que você explicasse por que, que você começou a produzir esse cogumelo, que eu sei que é um cogumelo medicinal, né? Então, isso aí é uma história que começa lá pelos anos 92, né? 94, 92, 94, quando eu resolvi vir para a fazenda. Aí eu tive contato com o Japão e os japoneses estavam procurando esse cogumelo medicinal. Porque no Japão esse negócio já estava muito divulgado. Só que é difícil produzir no Japão. Lá tem que fazer ambiente artificial. É, só que no ambiente artificial não produz, Chico. Ah, é? Não, não. Se você climatizar isso aqui, dá zero de produção. Ah, é? Então você também só produz na época que a natureza favorece. É, por isso que a nossa estrutura é toda aberta. É tudo aqui, aberta, tá. Entende? Se você começar a fechar e climatizar isso aqui, ele não nasce bem. Então ele é um cogumelo dos trópicos, vamos dizer? É, silvestre. Silvestre. É, ele tem característica silvestre, ele precisa dessas condições naturais, aí ele nasce. Entendeu? O que é bom, né? Porque fica barato a estrutura. Pois é. Só que aí você não pode fazer um ambiente artificial, então você tem que se restringir a quando tem as condições, né? Tem que respeitar a temperatura, o ambiente, né? Respeitar a velha mãe natureza. Exatamente. Então, aí os japoneses, eles já estavam vendendo isso lá no Japão. Né? Que o cogumelo medicinal, esse daqui, ele é um cogumelo, ele é uma essência, um cogumelo brasileiro. Ah, ainda por cima é brasileiro. Não, ele é brasileiro. E lá nos anos de 1968, esse cogumelo foi mandado para o Japão para fazer pesquisas lá. Foi aí que a pesquisa japonesa identificou as substâncias medicinais desse cogumelo. Quem será os imigrantes japoneses que descobriram isso? É, na verdade foi um senhor que morava naquela região de Piedade, Tapiraí, naquela região de São Paulo. Ele era um sitiante, ele chamava-se Furumoto. E esse senhor, então, ele tinha contato com o Japão, ele era meio pesquisador, meio produtor, e ele começou a perceber que na comunidade onde ele morava ali, naquela região, que as pessoas comiam muito cogumelo, colônia japonesa, e que tinham baixo índice de doenças. Ah, olha só. E aquilo chamou a atenção, né? Que essa observação dele, ele falou assim, ah, eu vou mandar essas espécies para o Japão, e mandou. Olha que interessante. É. E aí alguns pesquisadores lá do Japão receberam essas amostras e começaram a fazer as pesquisas. E aí identificaram que realmente esse cogumelo... tinha uma substância importante, que é uma substância hoje muito estudada pela ciência, que é a tal da beta-glucana, que é um polissacarídeo, uma molécula que faz parte da parede celular do fungo. E esse cogumelo tem uma alta concentração de beta-glucana. Tá, ele era consumido como alimento pela colônia japonesa aqui. Sim. É. Então, aí quando eles descobriram isso, então eles começaram a produzir isso no Japão, e começaram a vender lá. Só que a venda começou, o sucesso foi grande, né? Porque o resultado era bom. E aí começou a ter uma demanda muito grande. E só que no Japão tinha muita dificuldade de produzir. Por quê? Lá você não... Isso aqui a gente não pode climatizar. Lá você sabe, faz neve, frio, 6 meses. Tá. Entendeu? Então eles tinham que fazer correndo nos outros 6 meses. Outro que o resíduo no Japão é muito caro. Né? Então, bagaço de cana... E não é tão diverso que nem tem aqui também, aqui, né? Aqui você tem verde, muita gramínea, né? É. Entendeu? Então, lá, por exemplo, o bagaço de cana, isso em 2000 e... Quando eu fui para lá em 2004, eu fui lá ver o preço do bagaço de cana. A tonelada naquela época já custava $400. Nossa. Do resíduo, lá no Japão. Tá. No Brasil era de graça, né? As usinas de bagaço de cana... Tá querendo se livrar da coisa, né? Entendeu? Então, aí que aconteceu? Eles começaram a pensar, então, a produzir isso no Brasil, para a gente exportar para lá. Uhum. E nesse momento, então, eu tive o contato com esse pessoal do Japão, né? E tinha um pesquisador no Japão que nos atendeu aqui na época, que era o professor Júnior Kubo, que já faleceu, né? Então, ele me trouxe muitas informações a respeito desse cogumelo. Ele era um desses pesquisadores que recebeu esse cogumelo desse senhor, sim, né, do Furumoto, entende? E por sorte eu tive o contato com ele, tanto que ele veio ao Brasil 6 vezes, né, uhum, aqui pra fazenda, e ele trouxe uma série de informações, né, do cultivo em si, mas também de todo essa me passou toda essa parte medicinal, né, para que servia e tudo, uhum, mais, né? Então ele que foi fazendo essa ponte aqui para nós. O Carlos, você, né, falou da beta-glucana, é esse o nome, né? Isso aí é o único princípio ativo que é favorável à nossa saúde, ou tem outras coisas também? Esse cogumelo, ele tem várias outras substâncias, né? É. Mas assim, o principal dele é a beta-glucana. E como que ela atua no nosso organismo lá? Meio antioxidante? O que que é? O que que ela faz? Alimenta? Na realidade, a beta-glucana, ela é específica sobre o sistema imunológico. Ah. Ele atua especificamente sobre o sistema imunológico, tá? Agora, o que acontece com esse cogumelo é que ele tem um alto teor de beta-glucana, e a característica dessa... Porque existe, assim, várias... A beta-glucana é um nome genérico, entende? Ah. Mas existe vários tipos de beta-glucana. Então, por exemplo, existe a beta-glucana do shiitake, uhum, que se chama lentinã. Entende? Que também atua sobre o sistema imunológico. É. Né? Só que a beta-glucana desse cogumelo, ele tem uma ação, vamos dizer assim, ela é como se fosse uma chave ideal que encaixa na fechadura. Funciona mais rapidamente. E que aciona o sistema imunológico. Tá, fortalecendo, entende, o sistema imunológico. A ideia não é exatamente o fortalecimento, ele é um imunomodulador. Esse é o termo. Ah, explica isso. Ele equilibra seu sistema imunológico. Uhum. Por que a gente fala, a gente diz que ele tem esse efeito imunomodulador? Porque tem pessoas que, por exemplo, têm doenças autoimunes que não poderia ter o sistema imunológico fortalecido, senão piorar. Ah, entendi, porque senão desencadeia no organismo reação contrária. Só que aí o que aconteceu? Tem várias pessoas que, por exemplo, pessoa que tem lúpus, como é que chama aquela doença autoimune. Autoimune. Eu esqueci o nome. Tá. Mas tem outras doenças. Outras doenças autoimunes. Que o pessoal começa a tomar esse cogumelo e começa a diminuir, tá, aquele sintoma. Uhum. Entendeu? Então, uhum, esse efeito. Agora, o que acontece com... eu sempre digo, né, que a saúde... Ela é apoiada em 3 pilares fundamentais, que é alimentação saudável, atividade física e sistema imunológico. Esse é o tripé que sustenta a saúde. Só que qual é o pilar que rompe sempre? É o sistema imunológico. Sabe por quê? Por causa de estresse. Uhum. E o nosso sistema imunológico hoje, do ser humano moderno, é um sistema imunológico ruim. Sabe por quê? Porque é o seguinte, porque nós não sofremos mais a seleção natural. Sim. Por causa das vacinas. Uhum. Uau. É complicado falar isso, mas né? eu entendo e vejo que é assim mesmo. É, né? Porque até olha só, Chico, até 1900, depois de Cristo, o ano 1900, a população mundial era de 1 bilhão e 900 milhões, entende? Tava ali mantendo... e aqui 100 anos depois que é agora... Né, 122 anos agora, nós estamos chegando a 8 bilhões. O que aconteceu nesse momento em 1900 ali? O que aconteceu que a curva fez isso aqui? Vacina e antibiótico também, né? A ciência principalmente descobriu a vacina, porque até então a mortalidade infantil era muito alta. Então essas crianças, elas sofriam a seleção natural, morriam pequena antes de entrar na idade reprodutiva. Tá. Entendeu? Sim. Só que agora o que acontece? A ciência salvou, claro, isso em termos humanitários é sensacional, mas a gente distorceu. Deu uma desequilibrada em alguma coisa natural aí, né? Porque senão a população mundial não chegaria a 8 bilhões, Entendeu? Então, nosso sistema imunológico, ele é realmente um sistema imunológico fraco. Comprometido nessas alturas, né? E aí você tem o estresse. E o ser humano tem uma questão que piora essa questão do estresse, que é o fator emocional. A gente guarda raiva, tem, sabe, somatiza a coisa. Ainda mais que não está usando o corpo para descarregar energia na Terra. Entendeu? E aí esse sistema imunológico, ele tem que ser protegido. Né? E essa substância beta-glucana faz exatamente isso, ele segura esse negócio. Tanto que, olha só, isso que eu estou falando, eu sou zootecnista, eu não sou médico, tá? Mas assim, são observações que a gente traz informações do professor Okubo, que ele era realmente da área da saúde, né? Ele era farmacêutico, bioquímico, né? Mas enfim, mas olha só, a gente observa o seguinte, por exemplo, depressão. Eu já vi vários casos de depressão, a pessoa está com esse quadro, ela faz exames, não detecta nada, ela faz sessões com psicólogo, não tem nada emocional envolvido, né? E depois começa a tomar drogas para tentar sair disso aí. E aí eu tenho casos, muitos casos assim, por exemplo, a pessoa começa a tomar o cogumelo, daqui 15 dias, 20 dias a pessoa me liga e fala assim, Carlos, estou me sentindo melhor. Estou dormindo bem, acordo bem, sinto mais energia. Né? O que está acontecendo? Está saindo daquele quadro depressivo. E olha só, quando você tem o sistema imunológico afetado, um dos sintomas é você ter essa sensação de depressão. Você começa a sentir meio doente. Sabe quando você começa a pegar uma gripe, você começa a sentir aquela fraqueza, cansaço? É isso, entende? E aí quando você começa a recuperar esse sistema imunológico, a pessoa começa a sair. Eu tenho vários casos de pessoas que saíram da depressão. Entendeu? Apenas consumindo esse cogumelo. Tomando cogumelo. Então, tava tomando droga, tudo, mas daí começou a diminuir as drogas e começa a recuperar. Né? E aí a pessoa começa a fazer atividade física, começa a alimentar melhor, aí começa a criar uma bola de neve positiva. Sim, uma coisa vai alimentando a outra, né? Agora, olha só, eu tive alguns, a gente viu alguns casos muito interessante, inclusive agora com esse negócio da pandemia, né? Que a gente viu o problema das doenças virais, né? O ser humano sofre muito com doença viral. Você vê, todas essas doenças, zika, chikungunya, Covid, né? Dengue, AIDS, hepatite, Covid, tudo é vírus. O ser humano sofre muito com vírus. Agora, esse cogumelo, o que acontece? A beta-glucana, isso tem estudo científico. A beta-glucana, ela age sobre algumas células do sistema imunológico, que é umas células que a gente chama de NK, que é a sigla de Natural Killer. São as células... Natural Killer é quem vai combater o inimigo que chega para atacar o corpo. Só que o sistema imunológico, ele é feito de várias células de defesa. Mas existe essa categoria, né, que chama NK. Essas NK são as únicas células que conseguem identificar a célula infectada pelo vírus e destruir essa célula. As outras não conseguem fazer isso. Tá, porque as outras só identificam. E essa não, as outras não identificam. Aí não identificam. Porque o vírus está dentro da célula, o sistema imunológico fica cego. Ah, tá. O vírus está dentro de uma célula amiga. Isso, tá. Exatamente. Tá. É exatamente o que você falou. Entendeu? Ele não reconhece, né? Ele não vai atacar a própria célula do organismo. Só que essa NK, ela é capaz de identificar. E ela consegue destruir essa célula antes que o vírus se replique. Pô, isso é fantástico. E nós vimos, nós observamos isso... no caso, por exemplo, de AIDS, né, HIV, que existe uma diminuição da carga viral. Na hepatite a gente vê isso aqui. Então a gente vê o efeito desse cogumelo sobre essas doenças virais. Não estou dizendo que cura. Tá, mas ele tem um efeito muito positivo. Você pode ver que as estratégias de tratamento de doenças virais você dá longevidade para a pessoa com qualidade de vida. A própria vacina da Covid não foi para curar da Covid, foi para que a pessoa não fosse para UTI. Não que ela não pegasse a Covid. É para evitar, mas que ela pegasse, mas fosse uma forma mais branda, que não levasse para UTI, não foi isso? Sim. Essa é a estratégia da vacina. E esse cogumelo, ele cumpre essa função. Entendeu? Porque ele vai atuar sobre as NK, ele vai dar uma... Exatamente. Só que olha só, a AIDS, por exemplo, o que acontece? O protocolo da AIDS é assim, ó, os caras, o tratamento com as drogas na AIDS começa a partir de um certo momento. Sim. Entendeu? Por que eles fazem nesse momento aqui? Porque se começar antes, o efeito colateral das drogas suplanta o benefício. Tá. Então você tem que jogar isso lá pra frente, isso é ruim. Uhum. Entendeu? Então, se, por exemplo, se você colocasse o cogumelo aqui antes, talvez você jogasse a aplicação dessas drogas lá pra frente ou nem precisaria. Precisar, né? Porque esse cogumelo não tem efeito colateral, ele é um alimento. Ele é um alimento. Entendeu? Dá pra ser consumido diariamente. Sim. Aliás, é consumido, né? É. Nas cápsulas, né? Então, e beta-glucana não é tóxico. Tá. Entende? Comi um monte de cogumelo, me intoxiquei com beta-glucana. Isso não vai acontecer. Porque o excesso você elimina pela urina. Que legal, hein? Você entendeu? Então não tem problema. Ô, Carlos, a gente estava conversando antes, você falou que do mesmo jeito que o Japão estava com dificuldade de atender a demanda, aqui no Brasil também, né? Já existe uma demanda maior do que a oferta. Sim. Você quer falar sobre como você pode ajudar as pessoas que talvez pudessem estar produzindo isso aqui? Como... Tem que ser no meio rural, né? Sim. Tem que ser obrigatoriamente produzido no meio rural. O que está acontecendo? Chico, com a pandemia, chamou-se muito a atenção sobre esses produtos naturais. Principalmente lá fora. Nós estamos com duas crises, né? A crise brasileira, política e econômica, e a crise da crise sanitária, da doença viral, né? Mas olha só, isso foi benéfico. Porque o dólar está muito alto. Então, o mundo todo está querendo produto desse tipo. Aí o que está acontecendo? Eu estou precisando, eu estou tendo pedidos para exportação. Ah. Para exportação. E a gente não consegue atender. Eu não consigo atender sozinho. Eu consigo atender com a minha produção o mercado interno. Mas o mercado externo é muito grande. Mas vou falar uma coisa, se o dólar baixar muito, será que continua sendo viável? Mas olha, historicamente o dólar faz muitos anos. Não gosta de baixar, né? Só sobe, né? Mas é um produto que tem uma demanda muito alta, entende? Tá. E a gente está precisando para atender. Por isso, o que eu estou fazendo agora? Eu estou, para quem quer produzir isso, eu estou dando os treinamentos, os cursos e dando orientação para produzir. E pode produzir que eu compro a produção. Ó, você vê, esse ano, eu estava pagando 350, agora para 2023 eu já vou subir para R$400 o quilo, pago ao produtor. O quilo do cogumelo seco? Seco, tá. Seco. Uhum. Entendeu? Aí então, você ensina ele a processar para te entregar. Exatamente, para exportação, entendeu? Mas a pessoa poderia ela mesma exportar, se ela quiser. Também pode. Também dá. Não, olha, eu não tenho receio contra, não tenho nenhuma restrição contra a concorrência e nada disso, porque o mercado é muito grande. É grande, né? Você imagina, o planeta Terra, né? Toda a pandemia no mundo inteiro precisa de produtos desse tipo, né? Então, quem quiser produzir, entra em contato comigo, né? A gente está fazendo os treinamentos... Tem os cursos, para quem não pode vir até a fazenda, tem os cursos EAD que a gente está fazendo. Você já tem tudo isso pronto nas plataformas, olha. E como é que a pessoa entra em contato? Você vai dar um site e ela entra no site? Eu coloco o site lá depois. Então a gente vai colocar o nome do site aqui embaixo e na descrição do vídeo. Tá, legal. E lá tem todos os meios para chegar nesses cursos, né? Então, mas olha, Chico, esse cogumelo é uma coisa fantástica, porque ele é brasileiro, você acredita num negócio desse? Eu não sabia que era brasileiro, eu pensei que era da região tropical da terra inteira, né? E aqui o Brasil é um dos melhores países para se produzir esse cogumelo, porque é daqui, né? E a gente tem muito resíduo, ó, a gente pega essa palha de braquiária, capim-elefante, esses materiais que nascem em beira de estrada aqui, para fazer a ração dele. Então, isso que você estava falando, que depois que o cogumelo produziu, ele só dá uma vez? É isso? É uma safra só em cada... Não, ele dá várias vezes. Ele dá quatro... O mesmo substrato? Durante 4 meses ele fica nascendo. Ah, tá. Mas assim, aí acabou esses 4 meses, você tem que trocar. Tem que trocar. Trocar a comidinha dele, né? É. Mas esse material, você falou que se transforma num composto... Ah, então, olha só. O que acontece? A gente está dando uma orientação aqui para os produtores, quem quer entrar nesses negócios, para que as pessoas consigam viabilizar a propriedade rural, sabe? Então, a gente traz uma série de soluções relacionadas a isso. Então, olha só, quer ver? Olha isso aqui. Ó, esse composto aqui, ele já praticamente já ainda tem um pouquinho de fungo aqui, tá vendo? Uhum. Mas ele já tem pouca possibilidade de produzir. Tá, esse já produziu mais que os outros. É, esse aqui já é um composto mais velho. Mais velho. Tá? Então o que que nós vamos fazer isso aqui, com isso aqui? A gente vai transformar esse resíduo aqui num produto que se chama condicionador biológico de solo. Só que sabe quanto custa esse produto aqui, condicionador biológico de solo, no mercado? Custa R$5.000 a tonelada, ou seja, R$5 o quilo. Né? E essa sala aqui, ó, a gente consegue produzir aqui 5.000 quilos de composto. Ah, é? É. Depois que terminou a produção do cogumelo. É, então depois que você terminou a produção aqui, eu teria aqui mais R$25.000 só de resíduo. Uhum. Fora a venda do cogumelo. Sim. Entendeu? Então, só a venda do resíduo já dá lucro. Tá certo. Mesmo que você não consiga produzir nada de cogumelo, só a venda do resíduo já te dá lucro. Que você pode usar na propriedade também, é, se você tiver atividade agrícola, né? Exatamente. Agora, o mercado quer muito isso aqui. O mercado principalmente de paisagismo e jardinagem. Ah. Eu não vendo isso aqui para produto rural. Eu vendo isso aqui para o mercado de paisagismo. Porque a sua escala não é tão grande, né? É. Então eu pego um mercado que tem alto valor agregado, que é o, sim, paisagismo e jardinagem. Uhum. A gente vende... E quem são esses clientes? São os clientes de condomínios horizontais. Uhum. Condomínios de casas, porque toda casa num condomínio horizontal tem jardim. Uhum. Entende? Só que essas pessoas compram, vão comprar esse resíduo, o que acontece? Às vezes compra esterco, enche de tiririca, de praga. Isso aqui não tem tiririca. Porque não já passou num processo de compostagem, exatamente, né? Entendeu? Já matou essas coisas. Não tem nada químico aqui, não tem nada de, não tem fezes. Então, por exemplo, você pode colocar isso no jardim, a criançada pode ir lá brincar, botar a mão lá no composto, se pôr a mão na boca, não tem nenhuma bactéria patogênica que causa doença, não tem nada, é limpo. Entendeu? Então é um negócio muito seguro. Então, olha só, você tem um negócio, quando você tem um negócio, Chico, que o resíduo paga todo o custo e te dá lucro, todo o resto é lucro, né? Isso aí é o que o pessoal chama de estado da arte do negócio, entendeu? Que é um negócio assim que você está protegido de tudo. E esse cogumelo permite fazer isso. Uhum. Né? Então, o que acontece? Você está fazendo, você está produzindo um produto extremamente interessante em termos de saúde para as pessoas, né? Só que é um negócio que te dá renda. Isso é sustentabilidade. Com certeza. Né? Ô, Carlos, você estava me falando, porque você me deu um saco desse condicionador biológico, né? E eu fiz um uso inadequado. Você sugeriu que ele seja usado como cobertura, né? E aí você estava falando do fósforo e tal. Explica um pouquinho isso aí. Ah, tá. É o seguinte, eu chamo esse, quando eu vou vender esse produto, eu vendo ele como condicionador biológico de solo. É claro que não é só pegar esse saco aqui e vender. A gente tem uma transformação que eu vou mostrar para vocês como é que a gente faz lá. Tem que fazer uma virada, tem que fazer uma série de coisas. Homogenizar e tudo, isso, né? Tá? Só que é o seguinte, nós utilizamos esse material como cobertura morta. No jardim, nos canteiros, a gente usa como cobertura morta. E aí esse material, o que acontece? A gente faz uma adubação para cogumelo aqui. E um dos elementos que a gente coloca bastante nesse composto é o fósforo. E o fósforo é o elemento que tem a maior deficiência no solo brasileiro. Né? E o fósforo tem um problema. Quando você aplica o adubo químico no solo, o fósforo, o que acontece? O fósforo ele acaba reagindo com as partículas do solo, ele fica insolúvel para a planta. Ele atua rapidamente, mas em curto período só, né? Entendeu? Uma das formas de você evitar que isso aconteça é você ligar esse fósforo ao que a gente chama de coloide da matéria orgânica. Entende? Então esse fósforo que está aqui nesse condicionador biológico do solo, ele está aderido a esse coloide. Então ele fica protegido desse problema, entende? Certo. E aí ele fica disponível para a planta. Por mais tempo. Por mais tempo, uhum. Sim, entendeu? Bom, mas aí o que acontece? Você tem que usar esse material, por que eu chamo de condicionador biológico do solo? Porque a gente coloca ele como cobertura morta, entende? Então o sol brilha, ele protege a planta desse aquecimento, né? Porque quando o solo está nu, o sol batendo no solo, esse solo chega a 60 graus, a planta sofre, entendeu? Então você coloca essa cobertura. Quando chove, então esses nutrientes eles vão sendo, vamos dizer assim, lavados e levados para a raiz. entende? Mas como esse material aqui, ele não está totalmente decomposto, ele começa a atrair minhocas, que vai trabalhar esse material para gerar humus ali na raiz. E vem bactérias, actinomicetos, vem vários micro-organismos favoráveis do solo. Entendeu? Aí que ele é um condicionador biológico. Exatamente. E isso, o humus não cumpre essa função, a terra vegetal não cumpre essa função. Porque já vem meio pronto, né? Entendeu? Então é dessa forma que a gente está usando. Que legal. Carlos, parece que a chuva vai voltar. Para onde que nós vamos? Faltou dizer alguma coisa daqui, você acha ou não? Eu não lembro de mais nada. Não, acho que é basicamente isso aí do cogumelo, né? Já falamos. Sim. Legal. Agora você que vai dizer. Vamos lá na compostagem, que o pessoal vai virar o composto para vocês verem como é que é feito esse condicionador biológico solo. Vamos lá. É o que sai daqui desses sacos. É feito do composto residual pós-cultivo do cogumelo Agaricus blazei. Beleza, vamos lá então. Zé. Tá um dia lindo, mas que tá chovendo também. Zé, vamos lá no composto. Isso aí é a produção do composto ainda ou já é o... Não, esse aqui é o condicionador. Esse já é o condicionador, já é o que voltou ali da... Isso. Já saiu daquele saco. Então o que que acontece, ó. Aqui a gente tem um termômetro, né? Olha só, tá vendo? Tem termômetro. Tá com 50 graus, tá vendo? Uhum. Então ele não pode ser aplicado na planta ainda, porque senão ele vai queimar a planta. Vai queimar, tá... Entendeu? Tem que esperar decompor, né? Então a gente vai fazer viradas nisso aqui até chegar num ponto que a gente chama de bioestabilização. Tá. Aí a partir daí que ele esfria, né? Aí ele fica pronto para poder vender, né? E aplicar na planta. Tá? Vamos lá. Vamos virar aqui só primeiro. Dá um pouquinho. Chico, vamos ver se você consegue pegar uma imagem. Pode bater, pode bater. Pode ir. Aqui, tá. Vai devagar. Olha aqui. Fala. Tá vendo essa mancha branca aqui, ó? Sim. Tá? O composto é escuro, mas ele tá com uma coisa branca, né? Tem um branquinho, né? Parece um pó, né? Um talco, né? Parece. Então, esse micro-organismo aqui é o que a gente chama de actinomiceto. E a formação desses actinomicetos é muito importante para esse condicionamento biológico do solo. Tá? Tem vários tipos de compostagem, aquele sistema que a gente chama de bokashi, sabe? Que eles fazem exatamente essa criação de actinomiceto. E esse condicionador biológico do solo, ele cria esse micro-organismo no solo, entende? Isso é muito interessante. Mas isso é uma coisa que acontece naturalmente. Naturalmente. Mas isso aí é porque o cogumelo favoreceu ou é a condição que você está dando aí? Como que é? Como é que acontece isso? Qualquer compostagem aconteceria isso? Sim, mas tem que estar nesse estágio, né? Tem que estar nesse estágio, assim, ele não pode estar no início da compostagem. Como isso aqui está no final já de um processo, é por isso que ele começa a surgir. Tá. Porque ele precisa de temperatura entre 40 e 50 graus. Né? Umidade e não ter nada de amônia. Ah, tá. Entendeu? Aí ele começa a surgir, ele toma conta do... Então ele precisa ter oxigênio, é isso? Né? Oxigênio, fundamental. Tá. Então, vamos lá. Aqui, oi, Chico, esse aqui já é o condicionador biológico do solo já pronto. Aí ele já está pronto. Ó. Ah, tá. Aqui já pronto. Você pôr a mão aqui, você vê que ele está frio. Nossa, tá mesmo, temperatura ambiente. Então, isso aqui já não queima mais a planta, entendeu? Isso aqui. E ele não tá totalmente decomposto ainda. Por isso que vai atrair as minhocas. Isso. Tá? Legal. Nossa, bonito, né? Bonito, muito. Dá vontade de plantar aí. E você vê, ele não tem cheiro. Né? Ele tem um cheiro gostoso, né? De terra boa. E olha, ele não... Você faz assim, ó, ele não suja a mão. Não fica aquela coisa melada, preta, graxa. Tá. Né? Ó, tá vendo? Suja a mão, né? Mas não tanto. Ele fica assim. Meleca a mão. Né? Entendeu? E você vai peneirar depois disso aqui, não? Então, aí... isso aqui, ó. Isso aqui é a fase que a gente utiliza para fazer o substrato para plantio de mudas. Isso aqui a gente já não usa como cobertura, isso aqui já é para colocar no tubete, tá, para plantio da muda. Tá. Tá? Ele já é mais fininho, tá mais vendo? Mais fininho, é. Tá. O outro, entendeu? Quando tem aquelas partículas maiores, que é para fazer a cobertura, isso, né? Isso, para entrar para cobertura. Legal. Então, Chico, é o seguinte, isso aqui é uma outra utilização do condicionador biológico de solo. Né? Antes, a gente fazia essas mudas, só explicando para você, ó, essa muda aqui é a muda da árvore que a gente chama de Kunugi. Tá? Kunugi. Origem japonesa. Origem, né? Japonesa, é a árvore onde originalmente se planta o shiitake no Japão. Uhum. É essa árvore aqui, Kunugi. Por isso que você trouxe muda de lá. É, não, e o resultado dessa planta aqui no Brasil é fantástico, fantástico, né? Então, o que acontece? Só que a gente fazia essas mudas, tudo com substrato comprado. Uhum. Comprava substrato florestal e fazia as mudas. E aí nós começamos a fazer esses testes com o condicionador biológico de solo. Tá aí. É, que é isso aqui, ó, tá vendo? Maravilha. É, isso aqui é uma maravilha, né? Aí, tá vendo? É esse material aqui, ó. Esse aí é o substrato que toda planta sonha em ter à sua disposição. Então, o que a gente faz aqui, né, ó? Você preenche o tubete. O tubete. E, ó, isso aqui... Ah, é a semente? Ah, isso aqui é semente de Kunugi. Isso aqui parece com o quê? Parece com uma avelã. Avelã, né? Não parece, é igualzinho, né? É, mas ela não é comestível para nós. Né? Quer dizer, é comível. É. Porque é o seguinte, os pássaros comem isso aqui, esquilo come. Só que se a gente for comer isso aqui, ela é meio amargo. Tá, mas não vai passar mal então? Não, não passa mal, mas ele não tem gosto agradável. Ah, tá, eu pensei que passava mal. É, não é venenoso, tá? Mas ele não é agradável. É, não é agradável, tá? Mas ela parece muito com a avelã, realmente. Só que a casca dela é fina. Uhum. A casquinha é bem fina, não é dura que nem a avelã. A avelã é a casca grossa, então, né? Então tem uma noz bem grandona lá dentro? Tem uma noz aqui dentro, tá? E olha aí, você coloca aqui, ó. Né? Ah, que legal. E preenche aqui, ó. Aqui. E aí, passa mais ou menos 2, 3 meses... Aí ela brota, né? Escuta, mas nesse tempo de temperatura alta e bastante umidade também, né? Você tem que manter úmido. Tem que manter úmido. Mas ela nasce no inverno também? Ela brota? Não. Ela vai dar semente, o Kunugi dá semente agora em janeiro, fevereiro. Uhum. Né? Ele vai dar nesse período. Então a gente planta, ele vai brotar antes do inverno. Tá. Quando chegar no inverno vai cair as folhas. E aí a gente vai plantar essas mudas, no ano que vem. No solo já. É, em outubro, novembro. Tá. Você ainda tá plantando elas? Planto. É. Tô plantando todo ano. Você planta visando a sua produção de shiitake? Produção de shiitake. Tá. Não vende as mudas? Vendo. Vende também? Tô vendendo, agora tô divulgando isso, porque esse trabalho é um trabalho que já tem 20 anos de pesquisa aqui na fazenda. Eu trouxe essas mudas lá pelos anos 2000. 2002, do Japão, eu trouxe as sementes. Uhum. Fizemos todos os testes aqui em vários ambientes, fizemos os testes de frutificação de cogumelos, verificamos se não tem nenhum problema de praga, doença, não tem nada. Está tudo aprovado. E agora então a gente está divulgando isso. Escuta, mas isso é no site do e-commerce também que tem, não? Não, isso aqui, as mudas tem que fazer pedido direto comigo porque tem que fazer uma programação. Mas como que acha você, cara? Vou dar o seu celular, né? É, coloca meu WhatsApp lá e meu e-mail. Pode colocar lá. O pessoal entra em contato comigo. Esse que eu converso com você mesmo? Isso. Ok. Tá? Então, olha só. Então, você vê, olha a qualidade da muda. Né? Tá linda, tá muito linda. O Carlos, Kunugi, eu acho que ele pode ser usado para paisagismo também, porque ela é uma árvore bonita, né? Sim, a questão é o seguinte, essa árvore, ela cai muita folha no inverno. Eu acho lindo quando cai folha. Não, um reflorestamento de Kunugi é bonito. Porque um bosque, né? É, porque cada época do ano, você tem uma paisagem diferente. Por exemplo, você chega no outono e inverno, no outono ele está mais amarelo, avermelhado. Aí no inverno cai todas as folhas. Aí na primavera verde clarinho. É. Aí chega no verão verde escuro. Uhum. Você tem três paisagens diferentes. Bem diferentes, né? E você reparou se ela atrai a avifauna local ou não? Caramba, o que acontece é o seguinte. Quem gosta disso aqui também é o porco do mato. Ixi, então eu não sei se então, é muito bom. Então, na época da semente, o que acontece? A gente tem que acordar cedo e catar semente. Porque senão ele chega primeiro. Se deixar pra noite, os porcos vêm comer. Vêm e comem, né? É. Os porcos javalis, essa turma. E os esquilos comem também? Os esquilos. Bom, então tem que pesar tudo isso, né? É. No Japão tem um pássaro que chama Karasu, que come essa semente. É um pássaro preto grande. Aqui no Brasil não tem, eu não vi nenhum pássaro que comendo isso aqui, essa semente, não vi nenhum pássaro. Ele é parente do corvo, da gralha, não? Esse caraçu? É. Parece um pássaro preto. Inclusive assim, um pássaro preto que você não encontra só no campo, você encontra na cidade de Tóquio. Ah, é? É, você vê caraçu ali. Caraçu. Ele tá tanto no campo como tá no... Vou dar uma busca para saber a cara do caraçu. É, caraçu. Legal. Então, mas é isso aqui, né? A produção de muda com substrato à base de condicionador biológico de solo. Isso é uma inovação. Uhum. Né? Para o produtor de cogumelo, tudo isso aqui representa renda, né? Com certeza, é. Entendeu? Carlos, a princípio nós terminamos o vídeo, né? Teria que... Eu queria mostrar a horta. Ah, a horta. É, a aplicação do condicionador. Do condicionador na horta? Então vamos rezar para não chover mais, porque já está começando de novo. Vamos lá. Se der tempo a gente vai na horta. Ou senão a gente vai depois. É. Aí, já começou de novo. Entra aqui embaixo. Epa, vambora. Entra aqui. Vambora. Carlos, que lugar que é esse aqui? Então, Chico, aqui é o local onde a gente faz todo o processo, né? Depois da produção do cogumelo, aqui a gente faz o processamento. Então, nós fazemos toda a parte de embalagem, encapsulamento, tudo aqui. Então, aqui é uma ala mais limpa, né? Totalmente limpa, né? Então, a gente vai ter que entrar rapidamente aqui. E as meninas estão trabalhando, né? Então, gente, só para vocês verem como é que funciona aqui. Tá, você embala isso e comercializa, é isso? Né? É, isso. Vai entrar aqui. E quem coordena o trabalho todo aqui, desse processamento, é a minha mulher, né? A Rossi. Acho que ela está muito ocupada. Né? É. Vocês estão trabalhando hoje aqui. Oi! Pode entrar? Pode, claro. Vamos lá fazer primeiro. Rapidinho, hein? Com rapidinho. Cuidado. É. Com licença. Deixa eu fechar aqui. Então, a Rossi, né, a minha mulher, que cuida de toda essa parte do controle da qualidade dos nossos produtos. Aqui estão as meninas trabalhando, né, a Rafaele. Vira pra cá, Rafa. E a Priscila. Oi, gente. Elas estão na confecção das cápsulas. Então, todo o cuidado aqui, né, limpeza, tá? E aqui a gente faz finalmente aqui a selagem do produto, né? A embalagem final do... Pra ver aqui como é seguro, né? Uhum. Fecha aqui. E já tá pronto. Aí, ali é um lacre, né? Eletrônico que a gente faz, eletromagnético. Acaba soldando. Fica totalmente lacrado tudo. Deixa eu pegar mais umas imagens delas, mesmo de longe. Vocês tiram um por um? Não, aqui teve uma pastora. Ah, um que não deu certo? Ah, tá. Ô Carlos, e essa é a maneira que vocês comercializam a Agaricus blazei, né? Sim, isso aqui é a comercialização que a gente faz, é uma apresentação para o mercado interno. Uhum. Né? Para exportação a gente manda ou em pedaço ou em pó. Pouca coisa a gente manda em capsulado. Pelo menos embalagem, né? É. Tá certo. Então, e se a pessoa quiser consumir isso aqui no Brasil, como é que, onde que ela procura? Nós temos uma loja, né? E-commerce. Uhum. Vamos falar lá fora por causa do ambiente? Vamos lá. Aí já não... É frio lá dentro, né? É, porque a gente tem que manter fresco e seco, né? Para não contaminar. Exatamente. Porque você estava falando do e-commerce, é um site. Então, nós temos uma loja e-commerce que a gente vende os nossos, esses nossos produtos aqui no mercado interno. Uhum. Então, essa... Pode colocar o nome aqui embaixo? Sim. É um site? É um site. Tá. É, a loja é um site, né? Tem um endereço, a pessoa clica lá e ali você tem toda a informação de preços, de pagamento. A pessoa faz o pedido efetivamente lá dentro. Tá certo. Agora, você vende só o Agaricus blazei ou você vende outros produtos aqui de cogumelos também? A gente está lançando agora a farinha proteica de cogumelo, feita de cogumelo Shimeji Hiratake, farinha proteica. Nós estamos também com uma linha de chás, né? Chá de cogumelo. Ah, é? É, o chá de cogumelo medicinal, né? Medicinal, tá, não é alucinógeno. É, não é alucinógeno. Tá. Tá. Mas qual que seria a vantagem de consumir chá? É só é que tem pessoas que gostam de tomar o chá. Tá. Né? Uhum. Então a gente faz essa versão também. Entendeu? Tá, então tem a cápsula que a pessoa não sente o sabor, tem o chá e tem o pó. Isso. Uhum. E também a gente tem uma linha PET. O quê? Linha PET. Os cogumelos para os cães, gatos, entendeu? Uau! É. Que aliás, dá um efeito fantástico, né, para os animais. Mas especificamente serviria para quê? Para melhorar o sistema imune, é isso? É, tem muitos cães, esses cães de raça, né? Eu vejo muito, por exemplo, cães tipo Poodle, Yorkshire, esses cachorros, eles têm muito problema de estresse. Tá. Entende? Eu já vi, por exemplo, até casos de câncer, né, com cachorro. Uhum. E para os cães, o efeito do cogumelo é fantástico. A resposta imune do cão, do gato, como o sistema imunológico deles é mais forte, o Agaricus responde assim de forma muito evidente, sabe? É, eles não têm a mente para atrapalhar também. É, né? Vamos dizer assim, né? Legal. Entendeu? Mas e daí? Que maneira que é para os cachorros? Mistura na ração? Não, eles tomam as cápsulas. Ah, tomam as cápsulas. É. Mas como que cachorro vai engolir cápsula? É, você coloca, enfia na boca dele. É, tem que enfiar na boca. É, mas se você quiser, por exemplo, abrir a cápsula e misturar na ração, serve também. Ele é muito palatável. Uhum. Os cães gostam do cogumelo, entendeu? Pronto, chegamos na horta. Horta e fogão de lenha, se não tiver isso, pra mim não é roça. Gente, olha o tamanho dos alho-poró, que lindo. Então, olha só, tá vendo aqui como é que... Ah, e aqui você usa por cima, a gente só usa por cima, não incorpora, coloca por cima. Então o que é que acontece? A chuva que tá caindo aqui, ela vai infiltrando, os nutrientes vão penetrando no solo, entendeu? Tá. Vai passando. É uma cobertura morta viva. Isso. E aí o que acontece? As minhocas, elas vêm aqui, ó, todinha aqui por baixo. Que legal. E quando o sol brilha, o solo não esquenta. Não esquenta demais, né? Não ofende a raiz, né? Então a gente elimina o que a gente chama de estresse termohídrico. Uhum. Entende? Que é aquele problema que tem nas lavouras grandes, que hoje se resolve com um sistema que eles chamam de plantio direto. Né? Que eles plantam milho, colhem o milho, deixa aquela palhada para proteger o solo exatamente disso. Uhum. Entendeu? Só que aqui a gente protege o solo, só que ele fornece esses nutrientes. Que legal. Então é aí que vai formar o coloide, que vai segurar o fósforo, que vai soltando... O fósforo, né? Esse composto também tem gesso, né? Que o gesso... Ah, você coloca gesso também. É, o gesso ele protege, ele consegue capturar o alumínio, que é tóxico, e levar para longe da raiz. Entendeu? Uhum. Então, esse composto ele é completo. Se você fizer a análise desse composto, você vai ver que a composição dele é bem equilibrada, né, para a planta. Uhum. E ele é muito rico, né? Agora eu estou vendo ali uma coisa que a sua mãe me deu de presente. O Chissô. Ah, tem ali atrás. Chissô. Vamos mostrar? Você... Ó, você vê esse Chissô? Ele nasceu tudo sozinho. Ele nasceu sozinho. É, porque a semente vai caindo e ele vai saindo. Mas não é daqui da horta, veio de outro lugar. É, a gente tinha plantado ali fora, do lado. Tinha feito um plantio ali, aí a semente vai caindo, fica na terra, acaba nascendo, tá vendo? Ele é uma praguinha boa. É, Chissô. Você usa o Chissô de que maneira, Carlos? Conta pra nós. É, ela é uma planta aromática, né, que dá a gente... Mas eu vi que ela tem poderes medicinais, você já foi estudar também ou não? Não, isso ainda não. Cara, eu vi que ela é anti-inflamatória e antioxidante. Eu falei, puxa vida, eu fiquei mais fã do Chissô ainda. É, ele vai comer, ó, você vê, tem um Chissô ali que tá dando, começando que vai começar a dar inflorescência. É ali, né? Aquele ali atrás, vamos ver se eu achei. E aí ele... Aqui, é... aqui, achei. E essa parte que é mais usada, né? É. Mistura com sal. É, a gente faz uma conservinha com sal, né? É, tá liso aqui. É que eu tô andando de costa, né? Quer mostrar mais alguma coisa, Carlos? Ou é isso? Vamos olhar aqui, ó. Pô, cara, você tá tirando tomate aqui nessa chuvarada. É, pois é. Aqui já tá no final. Tomate, tomatinho, cereja. É, mas nessa época fica difícil com essa chuvarada, né? É, sim. Aquilo ali, ó, Miogá. Miogá. Lembra do Miogá? O Miogá é parente do gengibre, isso, né? Isso, Miogá. Miogá. É, já vai... Faz conserva com sal e limão também? Ele fica meio azedinho também, não fica? Sim, não? A gente come ele cru, né? Mas faz salada do Miogá, né? Uhum. Do broto do Miogá, né? E ali... Ó, isso aqui é giló, tá vendo? Giló. Berinjela. Berinjela. Tem as abóboras aqui. Escuta, ó, o porco do mato não tá batendo aqui, porque... Pois é, a gente tá torcendo para que ele não venha. Para que ele não venha aqui, né? Tinha que plantar uma coisa bem fedida para ele não gostar de vir aqui, viu? Nós estamos meio preocupados aqui, principalmente com essas mandiocas aí, né? Pois é, mandioca é o que ele adora. Mas ele come mesmo ela não estando formada, porque ela tá nova ainda, né? É que ele vem com tanta fome, que ele começa a esburacar tudo, para procurar, né? Sabe, ele mexe, remexe tudo para achar. Carlos, nós terminamos, acho, será? É, legal. Vamos lá? Vamos ver se o almoço está pronto? Vamos lá. Eu já estou com fome, começou a falar de Miogá, Chissô. Hoje eu preparei 2 pratos especiais pra gente. Mas é prato japonês? Não, é umas especialidades que eu tenho. É uma salada de batata que eu faço. Aham, ó, o seu guarda-chuva, você tá esquecendo. E tem um repolho. Um repolho à moda coreana. Vamos experimentar. Fora os pratos que a Rossi fez também. Beleza. Olha lá, vou começar a